Allah itu memang maha pemurah aja. Kadian, mesin dulu jangan belas. Oh, dia ni anjir. Yang terutama apa telur. Dulu jangan belas satu ya. Itu Ridwan Satria Tama. Pengkin orang. Beli kamu suruh sayang gitu. Saya mau suruh. Mau ada apa mesti aku komen itu tentang mau suruh itu. Striker dan masuknya kiper asing itu bagaimana proses? Ele está perguntando sobre o processo que a gente tirou um centroavante, né? No caso, e trouxemos um goleiro estrangeiro. O que o senhor achou disso? Qual foi a vantagem? Teve vantagem? Não teve vantagem? Ou vai ajudar a equipe? O Brandão é um jogador que vinha fazendo os gols da equipe. Não é de Brandão, tu mais nem um metieta gol de Sini de Madura. Um jogador muito importante. Não, tu mais nem um pentinscali da Lam Group. Já era da vontade da direção do clube. Tapi tu da estudar dari manajemen untuk pergantinya. Trazer um goleiro. Não, um bawa kiper yang baru. Isso foi resolvido internamente com a direção. Não é de semua di dalam antara pengurus sudah ambil keputusan seperti itu. Eu sinto muito a saída do Brandão. Saya miss, ya kan? Kenapa Brandão bisa keluar gitu? Mas o Lucas também é um belo goleiro, um grande goleiro. Tapi Lucas juga datang, dia kiper juga bagus. Tenho certeza que pode ajudar a gente também. Não, saya yakin dia juga bisa bantu sama kita di sini di Madura. Mais importante a gente tentar ajudar o Madura. Então, yang penting kita bisa sama-sama bantu Madura di pertandingan-pertandingan berikutnya. Independentemente de quem jogar, a gente vai dar o melhor para tentar sair com as vitórias sempre. Jadi siapapun main, kita bikin yang terbaik untuk kita bisa ada kemenangan lagi di dalam kompetisi ini. Debut, siap debut kipernya besok. Que você acha da estreia do goleiro agora no próximo jogo contra o Barreto, professor? Ele está bem, o Lucas estava trabalhando no Brasil. Dia bagus, dia tidak ada masalah, dia jogar da latihan de Brasil. Vinha jogando, tá jogar, bem preparado, tá motivado, tá feliz. Dia jogar main de sana, então dia motivar-se, um tuco da tanque sininho, um tuco de samain. Um jogador que se comunica muito bem, já chegou, já orientando o time, já falando bastante. Ele para main nem por comunicação um baik, dengan pemain lain, onde estudar entrosar-se, sama pemain lain juga. Tem tudo para ajudar a gente. Então, dia punha semua um tuco bantu kita.